A gente tem um vídeo agora que mostra os envolvidos, né, no crime que matou um jovem a facadas em frente a uma distribuidora lá em Santa Maria, na quadra 417. A polícia agora trata esse caso como um latrocínio, não só como um homicídio, já que esses envolvidos pegaram, roubaram a moto desse homem e com ele foi só encontrado as chaves da moto. A polícia conseguiu prender um desses envolvidos, só que os outros ainda não foram encontrados. Inclusive, tem um menor de idade, um menino de 15 anos, que está ali no meio. Se você souber reconhecer alguém, é importante que você disque 197 para denunciar.